Está aí, se não ler os comentários, é porque o meu jogo fica todo mudado sempre quando eu leio os comentários, ok? Mas. Olá, para quem está aí. Desculpa lá não poder ler os comentários, senão o meu jogo buga. Desculpa lá. Quem quiser, isto é uma live com subs, portanto, quem quiser. Está à vontade. Olha, eu vou tentar ler os comentários. Boas, Lourenço. Olha, só vou sair do Free Fire, mas continua aí. Espera aí. Lourenço, eu consigo ler os comentários, estás a ver? Mas o meu jogo, já reparaste, fica todo bugado enquanto eu leio os comentários. Vou voltar outra vez? Vou desligar os comentários, ok? Partilha a live para ter mais subscritos. E neste antes de ter acabado aquela meia-noite, já tinha 2 subscritos. Não
Por causa de estar a fazer o direto. E também por causa dos recordes. Não sei o que é que aparece os recordes. Vamos só clicar na cena. Vamos ver o que é. Era pito. Eu só vou pôr a frente do carro. Eu até ia matar o gajo, mas o problema é que o gajo pode estar mais armado que eu e não tenho muita coisa. Pô, tens de me acertar, mas erras tu. Era alguém que eu tinha que sentar, eu já era aqui mesmo. Eu vi que alguém. Mas espera, eu não vou dar para aqui no carro. Eu vou dar para já daqui. Eu mesmo assim não tenho tido muito tempo. Fogo. Ah, pois está bem. Era este cachorro que estava a tentar ver onde é que o gajo estava. Ainda por cima na partida ranqueada. Olha, é a vida. Será que alguém vai perder? Vai perder. Ele não é meu subscritor, mas é o que se arranja. Às vezes. Como estou a usar dados, é um bocado difícil. Eu não sei o que eu estou a fazer direto. Bom. Eu acho que ia por ver. Só tem 36 que está a trabalhar. Se tenho 3 coisas, ficasse disto. E antes tinha no outro, tinha 90. Mais ou menos.
Eu acho que já vim com um, já vim dois, já vim com um. Bom, agora que eu sei os comentários. Thank you.
uma caneta. Isso fazer uma live de uma hora. Mas se não vai ser uma hora, tem que ser 100% do tempo. Mas deixa tudo. Em vez de deixar lá, quase podia me ter matado ali. Não, vou para a frente. Vamos à frente, vem que eu mato já aqui. É a minha ideia. Mas nem para não ser bem muito assim. Estás aqui, estás aqui, estás aqui, estás aqui. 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 Isto aqui, eu sei que só anda mais um pouco mais para cima. Mas o tijolo aqui. Pronto, aqui não abaixo. Isto não tem cara de cão. Não tem isso, isto não precisa de cara de cão. Vou mandar já dois. Thank you.
Eu acho que está muito bem. Lá embaixo. Estamos na wrap up. Ei, eu não consigo subir isto. Treta. Esta porta para outra. What the fuck? Sumiu. Não queria ser mesmo para que aconteça, mas. Sumiu-se. E vocês viram? Tipo, vou baixar. Só para avisar. Ali, mas não podemos mais aqui se matamos já. Não sei nem como é que se enfiou. Se passa de repente. Eu não arrependi isso mesmo. Está bem, está a fazer menos. Quem que está aí agora? O Lourenço? Outra vez? Ou é outro? Eu sabia que o resto estava aqui. Espera, já que eu. Isso me vai passar. Vem aqui, vem aqui. Passou. Tem um gajo na moto. Só por aqui. Bom, se passou, se ficou. Fica, não fica. Tem um gajo. Chamar airdrop. Falam tão poucos.
Isto está aqui já para trocar. É isto que mais queria. Também é chamar tropeiras. Vamos a trijões. É o meu maior recorde, o meu maior life weight em minutos. Quem não quis jogar comigo, quem teve que assistir a live durante este minuto, compartilhem a live e subscrevam no canal. E não se esqueçam. Não se esqueçam de partilhar, comentar, dar like. Sendo isso tudo. Até à próxima. Só que uma das pessoas que não sei quem era o meu som foi o Meu homem, se não gostam de ser feio,
Mas que são os jogos que vocês gostam? Mas assim não vale a pena, estás a ver? Não vale a pena. Vocês assistem lá. Se não gostaram, não desdigam. Estás a ver? Por trazer novos jogos. Digam os jogos que vocês gostam para o telemóvel. Estão a ver? Assim não vale a pena. Está aqui. Pá, agora vou ter outra vez para o canal. No final das férias. Mas pronto. É pá. Nós estamos aqui para 2 dias, para fazer diretos e coisa, não vou ter... Pá, eu não vou estar aqui a fazer este trabalho assim, se não vou ter ninguém a observar-me e... Desculpa lá, as pessoas, não sei se é mesmo, estive aqui a observar. Se gostam ou não gostam, estão a ver. Porque assim não vão. Fica aqui, não é? Não muito a pena. Bom, é só limpar aqui. Vai ser sem direito. Vem aqui. Com mais alguma coisa. Qual é o sentido que faz? Eu quero fazer um direito. Quase 40 minutos. E depois não vou ter ninguém. Observar. Por aqui. Pronto. Se você está aqui, ela está assim. Está pensando, vai. Fazer algo aqui. Então, não, vamos gostar. Vocês gostam? Não vamos estar sabendo. E é bem lindo. Porque são sujos, pá. Os tempos me deixam um bocado um dia. Tem um canal para toda a gente se divertir. E tu também me diverte a mim. Porque eu tenho que ver. Estou à boca para me entrar assim. Espera, vocês só têm direto. Você vai assistir, estão a ver? Você precisa também sentir algo. Não, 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 o que faço? E pronto. Não escrevam. Digam que se gostam, se não gostam. É assim, se gostam de fazer fácil, se gostam de manter, se gostam. Não jogo com ninguém. Nada mais. Podiam dizer que eu aceitava e fazia o que eu fiz. Eu não estava. Não é pá. Aqui, uma maninha a gravar um direto, um vídeo e depois ninguém vai assistir. É, eu falei que sou muito privado, não sei se eu estou com a gente, mas já. Vocês se divertirem.
Pena. Estar aqui. Cansado. Fazer isto. E vocês ficarem aí. Sim, assustado. Era só isso. Não tem várias pessoas assim. É mesmo ser uma, talvez. Mais ou menos tem. Agora, só que não tenho. Só que não tenho ninguém. A ver? Epá, a pessoa pensa assim. É chato. Ficar aqui, não só para ver. Qualquer um. E tem que estar assim. Epá. Não dá. Sim. Esquece. Isto não vai. Ninguém pensou que ficava ali. E sim. Logo tive para vir ai nada não estou aqui para a internet bem.
Sim.